Xandeiro. Olha lá, viu? Tá com voz de que tá dormindo, Valdomiro. É, tá com escutador de novela bom, né? Tô querendo trabalhar, bicho. Eu também, cara. A baiana não aparece? Eu tô querendo trabalhar, mas não chove, cara. Acho que não vai chover, não. O que, que tem a ver trabalho com chuva? É, porque eu não trabalho com chuva. Bom, eu vou levar as coisas lá pra cima pro Alexandrina. Que hoje nós vai ter uma carne louca. Capaz, minha mãe. Carne de novo? É, cozinheira louca, carne louca. Carne de novo, bicho. Sei lá. Aquele dia só teve banana com fubá. Nossa, mas só você mesmo ficar comprando carne, né? Porque eu não consigo lá, né? Como não? Ah, porque não tem dinheiro. Ah, que isso, Valdomiro. Peraí, pera um pouquinho. Vocês são youtuber. O canal de vocês tá quase 100 mil inscritos. Como assim? Não dá pra comprar carne ainda? Não dá, tem então que... Então você tá desestimulando. Não, o pessoal tem que votar mais no programa no canal do Alexandrinho lá. Porque senão não consigo comprar carne, não, bicho. Ah, é? Tá feio, meu. Então, e por que vocês não fazem mais vídeo? Você não quer fazer mais? Você perdeu o saco de fazer vídeo? Não, deixa eu terminar esse serviço aí, que a gente tá muito bitolado nesse serviço. Ah. A gente vai voltar. Ah, vocês vão voltar? Vamos. Beleza. Vamos voltar a porque a Alexandrina não tá muito querendo, não. Você tem que dar uma cutucada. Não, foi ela que deu a ideia. Ela quer? É, foi ela que deu a ideia. Ah, então vou cobrar dela. Daí a gente vai fazendo, assim, pelo menos dois por semana. Nossa! Não, é, vai bombar então, clareira, duas semanas. Casinha nova, fogão novo. A gente vai acompanhar o Chico Abelha. Uau! Vamos lá. Deixa eu pegar a carne. Chico, deixa eu ajudar você. Você leva? Deixa. Obrigado, Ademir. Você é um anjo. Nada. O anjo tá no céu. Eu, por enquanto, tô aqui na terra. Você é um anjinho. Ah, Chico, né? Pequenos efeitos. É, é pequenininho, é? Pequeno efeito. Ai, ai. Aí ali tá aí, ó, na área aí, ó. Ela é muito cimento. Onde vocês vão, ela vai. É guarda-costa, meu. É, acho que ela é guarda-frente, ela vai na frente. É, filho. É, Lilica. É, minha louca, coisinha doida de papai, né, velho? Ele quer fazer cena igual cachoeira. Você deixa ela lamber também? Eu não. O cachoeiro é louco. Lambe... Afinal. Não, o cachorro com lambedeira comigo não tem isso mais, não. Fecha aí, pra você fechar? Bom, apesar que tem certos humanos que é melhor. É, tem certo. O cachorro. Que é melhor que o humano. A gente faz menos efeito que certos seres humanos, né? Ah, é? É quem que lambeu você que foi ruim? Hã? Não, só no olhar a gente já sabe. Ah, no olhar já sabe. Com licença. Pode entrar, Alexandrina? Já entrei. Já entrei. Já entrei, mas eu entrei na sala, não entrei no quarto nem no banheiro, né? Bom dia! Bom dia! Como passou da última filmagem? Eu bem, graças a Deus! Cadê aquele vestido amarelo? Ah, eu não, tem que me trocar, hoje eu tô de estampado. É. Minha cara da estampa. Linda como sempre. Linda como sempre. Faltou. Ela falou que tava sentindo uma banana ambulante com aquele. Mentira. Ele que falou. Alexandre, ele ficou com inveja, ciúme seu. É. Que você apareceu mais que ele. Não, você sabe o que é que o povo. Que a mulher falou? Pai, que é pra comprar roupa pra ele, porque ele só tem uma camisa só. Fala assim, não, Alexandre. Ela vai falar assim, nossa, que Valdomiro, pobreza. Valdomiro, até agora você não conseguiu comprar a camisa ainda. Ainda do Brasil. Ah, é aquela do Brasil. É aquela toda rasgada. Eu vou trazer uma vermelha pra você, o Valdomiro. Daí você camisa usa, vermelha? É, aí você fica com ketchup e ela fica mostarda. Ah, não. Não dá pra ser outra cor, não. Que cor que você quer? Não. Não, mas não pode. Outra cor, menos vermelho. Rosinha. Pode ser. Eu gosto. Então vai ser rosinha. Eu vou trazer, hein? Você vai ter que usar. Eu uso, qual é o problema? É GG? Ô, Chico, você não dormiu, não? GG. Eu dormi? É? Você dormiu, não? Mas eu tinha que chegar cedo. Ah, é? Eu queria ver o que... Oh, a pia tá limpa hoje. Gostei de claro que tá limpa. Porque aquele dia eu cheguei 9 horas e tava sujo. Nossa senhora, me marca até agora. Deixa eu limpar. Ô, Chico. E vê você falando assim, pensa assim, ó. O Chico tá parecendo fiscal sanitário. Oi, bom dia, tudo bom? Pode aparecer no vídeo? Pode, não tem problema não, mas eu tô saindo. Opa. Bom trabalho. Tchau. Eu pensei que era o cachoeira.
Não, não é, é o Osíris. Esse é o Osíris. O Cachoeira já foi embora ontem. Uhum. O Cachoeira ontem. Você mandou ele embora? Ah, já mandei, porque ele não foi. Ah, é, porque quando choveu muito ele foi ele na água, foi né? Na enxurrada. Na enxurrada. A Cachoeira chutou com a enxurrada e foi embora. Olha, o povo tá me perguntando. O que você tá fazendo de dieta, né? Porque você tá mais magra. Eu tô magrinha? É, conta aí o segredo. Não, eu não tô fazendo dieta nenhuma. Eu tô tomando assim, Alexandrina. Café sem açúcar, suco sem açúcar, suco de limão. Essas coisas que eu tô tomando e tô fazendo caminhada. Isso. Hoje eu não fui porque eu tinha um bocado de coisa pra fazer. É, hoje tem trabalho de verdade aqui, né? Hoje tem serviço, né? E o Chico também já amanheceu. Já amanheceu, já vem logo cedo. Escuta, mas você parou de comer bolacha também, essas coisas. Não, isso aí eu não tô comendo, não. Então, bolacha nenhuma. Então, isso também é importante falar para as pessoas, E farinha de mandioca também. Olha não, como farinha eu tô de mandioca, tudo bem. Eu tô bem, olhando assim, a farinha de mandioca, tudo bem? Tudo bem, só não abusar, né? De vez em quando eu como um pouquinho assim. Mas eu tô massinha, ó, fininha aqui assim, sabe? É que com esse negócio, não. Com essa cafta não dá pra ver, né? Não, mas olha. Mas olha como ela tá esbelta, gente, olha lá. Vamos filmar. Tô fininha aqui. Agora aqui pode ficar fininha. Mas aqui não dá nunca, pra ficar fininha. Aí, nunca, aí não mexe. Aí não mexe, né? Desbastar, não. Desbastar. Olha, falar em desbastar, vamos experimentar aquela banana? Vamos lá. Sabe, mas essa hora. Então, vou explicar. É, eu como. Eu não como, não. O povo falou que aquilo lá pode colocar no congelador. Sem casca, sabe? Então vamos explicar. A gente, quando a fruta tá madura, né? Foi a dona Sônia lá de Ubatuba que falou pra nós, a mulher do seu Nelson. Obrigado, dona Sônia. Obrigada, dona Sônia. Um abraço. Congela a fruta, né? Que ela diz que não perde as propriedades, né? E a banana, principalmente, ela fica super macia na hora que você vai comer. Mas por que tem gente que fala que. Eu não gosto de pôr a fruta na geladeira. Não, mas vai perder, né? Vai perder. Ou você usa ela, se você não tem como usar, então coloca no congelador. Então vamos ver como é que tá aquela banana, Como é que tá? Né? E aí depois a gente mostra a carne que eu trouxe aí pra você. Carne? Você não pediu pra trazer carne? Pedi, só não vou mostrar meu congelador, que meu congelador tá igual a igreja de crente. Você já mostrou aquele dia? Sem imagem. Olha! Tá durinha? Ela tá dura, tá pesa. Então o certo era ter congelado sem casca, porque daí não precisava tirar a casca. Você tira pra nós aí? Mas aí eu vou ter que pôr na água, né? Pra ver se amolece um pouquinho. Será? É, porque tá dura, aqui não sai nem com reza de padre. Aí tá dura. Nem do Marcelo Rossi, nem não, do Fábio Júnior. Não. Só se... Tá, fica quieta, não fala nada, Alexandre. Não fala nada, tem não. Criança assistindo. Não, mas não tira com a mão, não. Tira com a faca. Pera aí. Em cima da tauba. Pera aí, Chico. Isso. Deixa eu ver aqui direitinho. Como é que vai? O Chico quer comer sorvete de banana, Carol. Eu quero. É que eu já tô quente faz tempo, então eu preciso dar uma refrescada. Já tá acordei, o quê? Acordei 4:30 já. Olha aí, a casca dela tá saindo. Não sei, ela sabe. Ela não é difícil, não. Vai, mas peraí. Ah lá. Vamos ver. Vamos ver, porque é a primeira vez que eu... Você pode tirar de um pedacinho, só não precisa tirar dela inteira, não. Peraí. Vamos ver como é que sai. Sorvete de banana. Eu não comi ela inteira, não. Comi um pedaço só. Vamos ver. Minha mão tá limpa, viu? Eu nem penso, porque eu tenho certeza que tá limpa. Do jeito que você é, você deve dormir com a mão dentro da água. Ai, bem... Água e sabão. Ai, aqui, ó. Menino. Não é muito duro, né? Não, tá duro. É? Tá duro, tá, mas... Aí corta um pedacinho, a metade. Mas ela vai amolecendo, ó. Tá amolecendo, não tá? Tá. Amolece rápido, é. É. Eu vou comer também, que eu aproveito. Você vai comer? Não é muito grande. Tá muito grande? Não cabe na minha boca. Assim, misericórdia. Isso é pedaço pra sua. Então boca, vamos lá. Pra minha. Olha lá, deixa eu pegar um pedaço. Pega aí, que eu quero ver também como que é esse. Que delícia, cara. Sério? Bom. Vê. É mole. Não é ruim, não. Não precisa falar nada, eu já entendi tudo, Alexandre, não. Você não gostou? Não, eu... É muito pequeno o que eu coloquei na mão. Ah, é isso? Deixa eu ver.
Ó, você vê, ela tá congelada e dá pra comer. Dá pra comer. Você imagina no calor isso aí? E o calor deve ser bom, né? Deve ser uma delícia. Pode fazer uma vitamina com isso aí, pode fazer uma salada de frutas. Eu acho. Eu vou comer mais um pedaço. Bom. Mas eu acho que nem ela falou. Sem a casca. Sem a casca, sabe por quê? Porque ela tá travando um pouquinho, acho que porque ficou com a casca, pode né? Pode ser. Por isso que eu tô fazendo uma cara assim, meia. Ah, porque tô travando? Eu pensei que ela tava gelada. Não, ela tá travando um pouco. Mas eu acho que é bom pôr sem a casca mesmo. Sabe por quê? Porque aquela a massinha da casca, olha, tá aqui, ela, né? É, ela dá gosto, né? É, dá o gosto. Então, olha, se pôr sem a casca, ela vai ficar melhor. Porque vai, não vai ficar isso aqui, ó. Tá vendo? Isso aí. Sem razão. Ó. Eu tô tirando essa massa, essa parte da casca. Olha aí a casca ficou grudada aqui, ó. Você vai comer? Gostou, então. Eu acho que é refrescante isso aí, Alexandrina. E é refrescante e alimenta. Vou comer mais um Come pedaço, mais. Cara. Come mais, você vai muito mais. Você tá muito magrinho. Não é bom? Vamos comer as ideias. No calor não é ruim, não. Mas tá quente hoje, hein, já. É, agora é... São 7 horas da manhã e já tá quente. Nossa senhora. O Chico não dormiu, viu, gente? 7 horas da manhã ele tem que estar até aqui. Não. Esse hoje é um dia muito importante, vai fazer o fogão de lenha. Esse é o Chico. Ale, você me pediu carne. Carne. Eu trouxe carne e umas verduras aí pra você fazer salada. Salada. É. Os alface, tem tomate, cenoura. E tem 3 quilos de acém. Eita, lasqueira. Cortado em pedacinho já. Esse é o resto é meu. A castanha. É comida de passarinho. Não é de gente. Olha, você vai fazer a tal carne louca, né? A carne louca, é. Então, carne louca o pessoal já conhece, né? É, você não vai filmar? Não sei. Fala como que é. Aqui é carne moída? Putz, grila, isso aí é a carne moída da Adriana. Ficou no mesmo pacote, ela não tirou. Eita. Ah, então fica então pra você aí. Hã? Fica. Põe no congelador essa aí. Põe no congelador? É, guarda aí. Pode aí. Ah, sabe o que faz? Eu põe no congelador e eu levo na hora de ir embora. Isso. Porque vai ser pra. Uhum. Nossa A Adriana ia ficar louca se eu esquecesse isso aí. Então, menino, daí você leva. É, eu levo na hora de ir embora, eu tenho um lugar aí pra levar. Então. Ok, explica você, como que é a carne louca. Um lugar. Você vai pra São Francisco? Vou. Ah, tá. Se você quiser, eu te empresto uma bolsinha térmica. Eu tenho. Ah, você tem aí? Alexandre, o que que eu não tenho dentro do carro? Tudo. Eu tenho tudo. Eu tenho comida, eu tenho cobertura, eu tenho roupa, tenho água. Eu tenho 10 identidades falsas se eu precisar fugir do país, passaporte. Meu pai. Tem dólar escondido no pneu. É. Mas não fique falando que você tem dólar, porque ah, já falei. Alguém assaltar o seu. Agora eu já falei. Você sabe que é perigoso, né? É perigoso ficar falando? É. Agora já falei, agora você não tem jeito. Vai que o povo vai ficar sabendo. Eu espero que você tá lá no Já me espera lá com, com a turma lá pra, nossa, pra me limpar o carro. Não, Deus é pai. Ô, Deus é pai, não é padrasto. Vamos pôr isso aqui. Tem um alface mais bonito que o outro, viu? Eu comprei um feio. Ah, porque tava muito feio. Depois eu comprei um bonito. Então vocês podem. Ah, não tem problema. Aqui tem de tudo. Aqui há de tudo. Há de tudo. Há de tudo. Aqui a gente faz de tudo. Falar em fazer de tudo, explica como que é a carne louca aí pra turma. A carne louca eu vou temperar ela e vou pôr ela pra cozinhar. Na pressão. Na pressão. Aquele barulhinho que o Chico Abelha adora. Isso. Né? Ama, de paixão. Mas daí você já. Eu já não, vou... só explica. Não, não vou filmar, não. Ah, você não, não vai filmar, não? Não, eu vi. Hoje eu. Hoje você vai filmar. Você desculpa só aí, mas eu, a estrela principal é o fogão, não ah, você. Tá bom, tá bem. Tá bom? Fica muito brava, não? Tem problema. Não, eu não fico brava. Escuta. Você não viu eu brava. Eu nunca vi, é verdade. O Valdomiro me falou que vocês vão retomar os vídeos pro canal. Como assim? Porque o Valdomiro pediu pra turma assistir os vídeos do canal de vocês, né? Porque é. Assim, primeiro,
Eu cheguei falando que trouxe carne. Aí ele falou assim, ah, eu não tô podendo comprar carne, porque carne é muito cara. Eu falei assim, como assim? Vocês não são youtubers? Valdomiro. Tem... Ele falou isso, é. Valdomiro tá aqui. Não sei se ele tava pedindo esmola. Eu tô achando. Eu achei também, mas vamos fingir que não. Valdomiro não chorando a pindaíba dele. É. Daí ele falou assim, aí eu perguntei, né, por que que vocês não estão filmando? Ele então, falou, a gente vai voltar a filmar. Isso que eu queria escutar. É, a gente vai voltar a filmar. Até porque a Leide falou assim que tá. Agora ela vai ver se ela aprende a colocar os vídeos. Porque ela tá saindo do serviço, que ela tá estressada, ela tá nervosa, então ela disse que ia sair do serviço. E vai pegar. E vai achar outro. Aí enquanto ela não achar outro, ela vai botar os vídeos de vocês. Isso. Aí a Leide, gostei, ó. É. Daí porque ela anda meio nervosa lá com o serviço. É bom, daí ela tira a cabeça das coisas, né? A semana, eu falei pra ela, a semana passada eu fiquei muito sentida que ela tava no ponto de ônibus chorando. Nervosa, chorando no ponto de ônibus. Aí eu disse assim, eu não sei se eu choro ou se eu dou risada junto, mas... Ela ligou pra você, né? Ela ligou pra mim aqui. Daí ela tava chorando ponto ônibus, ela tá muito nervosa. Ah, bom, aí agora... Aí eu disse a ela, Leide, você é inteligente, não precisa ficar fazendo isso. Eu não sei ler, não sabia ler na época que eu trabalhava. E eu não me irritava assim. Não se importa não que fazer que nem meu patrão dizia assim. Não se preocupe não, Leide, que dias melhor vai vir. Claro. Então não precisa ficar nervosa, não é verdade? É. Vai atrás de você. Mas se ficar também dá um jeito e dá um passa jeito pra frente. E passa pra frente. Não precisa ficar chorando. É, não precisa ficar naquela situação se lamentando, né? Não, ela tava chorando no ponto. Ela foi tomar o ônibus e ficou lá chorando no ponto de ônibus. Olha, mas vai fazer bem pra ela editar seus vídeos. Então, daí ela vai escutar ela sua risada, uhum. Pegar sua energia. Pois é, Pegar carona. Pegar carona. Vamos isso trabalhar. Aí, beleza. Então eu vou fazer os vídeos pra estar ajudando ela enquanto ela não trabalha. Que legal, mas eu achei legal porque você achou um motivo pra fazer o vídeo, né? Ajudar suas filhas. Ajudar ela. Que, aliás, foi o motivo que sempre te sempre impulsionou na vida, né? Impulsionou, pra você pra seguir em frente, né? Seguir em frente. Então, Deus levou uma, mas as outras tá aí pra eu ajudar. Legal. Né? Mas, Alexandrina, você não gosta de ajudar só as suas filhas, que eu sei. Eu ajudo todo mundo. Se eu pudesse, eu ajudava todo mundo. Eu ajudava. Ai, se eu vejo uma pessoa sofrendo, eu já quero ajudar. Se eu vejo se clamando, eu já queria ajudar. Eu queria ter muito dinheiro pra ajudar todo mundo. Até eu, você ajudou? Tem certeza? Alexandrina, deixa eu falar uma coisa pra você, assim. A nossa parceria é de ajuda mútua. Porque assim, se não fosse você, né, como que eu ia fazer os vídeos, entendeu? Aí ia aparecer outro. Mas não tem outro igual a você. Isso que o povo fala. Então. Isso que o povo fala e o povo pede assim, Alexandrina, não pare de fazer os vídeos nem no seu canal e nem no isso canal aí. Do Chico. Porque legal. Vocês dois são uma parceria muito bonita que começou e que vai terminar assim, se Deus quiser. Bem bonita assim mesmo. Vai ter, né? Terminar, Alexandrina? Não. Por, quando eu ir dessa... Ah, tá. Desse quando a gente for morar lá embaixo. Quando eu ir dessa pra melhor. Ou eu, né? Um dos dois, um dia vai ter que... Não, mas se eu for primeiro, eu mando alguém vir aqui no meu lugar. Ai, mas igual você, não vai ter, não. Mas eu entro dentro da cabeça dele e fico comandando. Pode ser, né? Pode ser. Alexandrina, falar em louco é carne louca. Explica aí como é que é esse negócio. Então, a carne louca, tempera. Só que eu vou temperar ela e pôr ela pra cozinhar e cozinhar bem. Ela vai ficar molinha. Então, ela vai ficar uma carne louca, assim. É carne maluca, sabe? Cozinha na pressão cozinha quanto na tempo, pressão? Alexandrina? Até ficar mole. Porque eu acho que ela não vai ser dura, tão dura não, não sei. É, não sei também, eu comprei num açougue diferente hoje, então, lá, vamos ver. Você comprou onde? Lá é perto da casa da Adriana. Ah, é? É. Mas ela já veio assim, empacotada? Ela sim, é, não, agora na cidade tá tudo moderno, é que faz tempo que você não vai na cidade, né? Agora eu tá tudo assim, é. Faz tempo. Você fica nessa roça aqui escondida. Não, mas eu adoro ficar nessa roça, sabe? Eu acho que aqui é o lugar que eu cheguei e fiquei. Ó, eu não gosto de shopping, no Mercadão eu só vou se tiver muita precisão, no centro eu só vou se tiver muita precisão. Uhum. Mas eu não gosto de estar saindo aqui. Eu já passeei muito. Outro dia, onde eu queria ir...
se eu pudesse ter ido, era no carnaval, mas eu não fui por causa da... Ainda tem o corona, ainda, né? Tem o corona. Eu fui no... Você sabe que eu fui no Tenda fazer compra? E tava cantando aquelas músicas de carnaval. E você saiu sambando. De criança. Eu não, me deu, eu não saí porque senão o povo ia me chamar de louca. Mas Alexandrina, todo mundo tem certeza. Mas, aquela... mas você sabe aquelas músicas, aquelas modinhas de quando eu era criança, tava cantando no... no... Por exemplo? No coisa. Oh, aí, eu não... Aurora. E isso, essa tá aí mesmo. É. Uhum. Pô, pô, pô. Tava cantando isso aí mesmo. Aí tinha cantando, hoje tava cantando baixinho porque eles não podem também, tá aumentando muito no... É. Depois dessa de Aurora veio, ô jardineira, por que tá tão triste? Mas o que foi que aconteceu? Foi a camélia que saiu do galho e depois morreu. Não, deu dois suspiros. Não, deu dois suspiros e depois morreu. Ai, menino, você sabe que me deu vontade que assim, não, eu não vou fazer isso, porque senão o povo vai dizer que eu sou a louca total. Faça, faça. Você ia voltar pra casa mais leve. Não, mas eu fiquei ali só escutando e escutando aquilo barulho. E lembrando. E lembrando de quando eu era criança. Era muito gostoso aquele carnaval que eu ia. É só onde eu... Eu não, nunca gostei de forró, nunca gostei de nada, mas de carnaval. Porque eu já fui criada vendo aquilo ali, sabe? Uhum. Desde pequenininha, eu já ia pequenininha. E Dona Sinhá liberava. E Dona Sinhá ela liberava. É. Coloca... Era gostoso, porque naquele tempo tinha trio elétrico, tinha tudo, né? E você se fantasiava, não? Fantasiava. Jura? Ela fantasiava. Do quê? De baiana? Ela colocava aquela... Sim! Colocava aquela coisa de baiana. Isso, e aquela de jardineira. Ela fazia aquela, sabe, aquela sainha que eu queria... Ter foto daquilo ali, mas eu não tenho. Sabe assim, era aquela cheia de florzinha e com suspensolinho aqui, com uma blusinha toda cheia de florzinha, ela fazia aquilo. Descalça e a sapato? Não, a sandalinha era igual, ela fazia sandalinha. Igual das filhas dela. Enfeitava a havaianinha, sabe assim? Uhum. É, ou então a conga. Ah, a conguinha. Naquele tempo que tinha conga. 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 Isso aí nem existe mais, né? Não sei, acho que não. Então, daí ela fantasiava eu, a menina que morava na casa do irmão dele, do seu Zé Moreira, e colocava a gente no trio elétrico, era muito gostoso. Uhum. Mas hoje em dia não tem mais trio elétrico, não tem mais nada dessas coisas. Eu acho que tem, na Bahia tem. Só se foi aqui em Salvador. São Paulo que não tem essas coisas, né? Lá era... Eu ia pro carnaval e Feira de Santana eu ia pro Micareta. Micareta. Eita, lugar gostoso também. Aí também só isso aí que eu ia, essa festa aí. Ô, Alexandrina, mas no fim, depois que o fogão estiver pronto, a gente pode botar uma música aí pra vocês dançarem. Ah, tá bom, pode ser. Ficou ótimo, você viu? Eu vi, eu não vi tudo porque ontem eu tava muito ocupada. Ficou muito legal. Mas eu vou assistir. Mas o que eu assisti, nossa mãe do céu. Ficou bacana, lá, né? É. Vocês três dançando. Nós três dançando lá. E hoje vai vir uma pessoa mais séria, né? É. O seu Florentino. Nossa, mas ele fala muito. Ele fala? Ele fala. Isso é bom. Ele fala, ele gosta de conversar. E aí, como é que você achou esse homem pra fazer o fogão? Então, ele mora no fundo da casa que a Loi morava lá no Interlagos. A Loi é sua filha. É. Aí ele fazia serviço lá na casa que a Loi morava. Aí eu lembrei dele e um dia a gente desceu lá na rua e foi na casa dele. Ah, aí você foi perguntar pra ele. Daí eu vi um fogãozinho, o fogão dele, ele fez assim na garagem. Muito bem feito. Daí eu lembrei e perguntei pra Loi, Loi, sabe aquele pedreiro que arruma a sua casa? Ele disse, ele mora aí no fundo, ele disse, mora aqui. Eu vou pegar o telefone dele e dar pra senhora. Daí ela ligou pra ele. E deu certo. Uhum, deu que certo. Legal. Deus ajuda que dê certo ele fazer o fogão. Bom, eu cheguei cedo porque ele disse que ia chegar às 7 horas, mas não chegou. Não já, chegou. Né? É que é muito longe. É uma... Como longe? Ele tá 5 quilômetros mais que eu só. Sério? Daqui a pouco ele chega do Interlargo pra cada... Pro centro. Ah, tá. É, nossa, mãe do céu. Mas até chegar aqui só dá isso? É, da minha casa até aqui é 20 minutos, Alexandrina. Ah, mas e de lá do Interlargo? Dá mais 10 minutos. Mas você sabe por quê? Porque quando você vai subir aquela subida de Interlargo de manhã cedo, assim... Ah, tem trânsito. Tem trânsito. Por isso que eu tô falando, nessa hora é não tem trânsito. Carro. Mais cedo não tem trânsito. Não tem no Interlargo? Não. Ah, é naquele Interlago, aquela subida do Interlago horror. É um horror. Às vezes, olha, tem jegue solto, tem cavalo. Jegue? Tem não, você tá brincando. Não.
Às vezes tem tudo, ali naquela subida do Interlago, ali tem que dirigir carroça. Com muita carroça, tem que dirigir ali com muita atenção. É sério, ali o povo deixa animal solto, deixa tudo. Legal. De uma fazenda que tem lá. Ah, às vezes, entendi. Não tem uma parte que tem eucalipto? Tem. Então, ali às vezes a gente tem que dirigir com muita atenção. Porque já a subida já é triste. E às vezes, e aí você vai embalado para não perder, né? Vai embalado para não perder a velocidade. A velocidade, quando pensa que não. Tem gado ali solto, tem tudo ali. Às vezes o ônibus, quando eu vinha cedo, eu já morei ali, né? Já morou, é? Eu já morei lá no Interlado. Ah, mas você morou faz 20 anos lá. Aí quando... Faz 20 anos que você morou lá. Eu acho que sim. Quando a gente ia subir, quando pensava que não, a vaca atravessava. A vaca louca. A vaca louca. Eu só podia ser louca. A carne da vaca louca. Vamos lá. Agora... Ale, vai preparar a carne, eu vou preparar as coisas lá embaixo e esperar o homem. Seu, então seu tá bom. Florentino, tá né? Você já tomou café? Eu já tomei, muito obrigado. Já tomou? Ah, você tá ofereceu, bom. Né, Fernando? Não, é porque lá tem café. Ah. Lá embaixo tem café. Se eu quiser... Não esqueça da carne. Ah, é? Lá... Eu não vou esquecer, não. Né? Mas mais tarde você pega. Legal. Lá tem café, eu fiz bolo. Você vai fazer a carne aqui, nesse fogão? É. Então depois eu venho dar umas filmadas só. Ah, tá bem. Eu vou acompanhar. Tá bom. Eu vou ficar pegando as histórias do Florentino, que diz que ele... Não, ele tem uma história bonita. Beleza. De quando ele era criança. Tá. Por enquanto, muito obrigado, então. De nada, Chico. Até daqui a pouco. Tchau, Chico. Tchau. Nossos comerciais. Vamos. Bom dia. E aí, colega? É, você que vai fazer o fogão da Alexandrina? É, seu. Vamos ajeitar aí as coisas. Tudo certo? Graças a Deus. Você falou que chegava às 7 horas, eu tava 15 para 7, eu tava aqui. É o trânsito, rapaz. Mas você é novo, rapaz. Eu pensei que ia chegar um senhorzinho, velhinho. Tudo bom? Tudo bem com você? Bom dia. Opa. E aí, pessoal, tamo junto. E Alexandrina, tudo bem aí? Tá todo mundo esperando você. Então tá bom. Vamos preparar aí já, então. Alexandre... E aí, caboclo? Bom. Tudo bem com você? Bom. Tudo certinho aquele tudo dia? Tudo certo. Você então, não tá quer bom. Se apresentar? Sou eu, Florentino. Tamo aí. Da onde pra você fazer é, Florentino? O sou do Santo Expedito. De onde que é isso? Perto de Presidente Prudente. Ah, é São Paulo. É. Você não é mineiro, então? Não, meu pai é do Ceará, mãe é da Bahia. Ah, é? É. Nossa. Meu pai veio. Meu pai veio pra cá, molecão, né? Mas já se foi, né? E minha mãe vive aqui com a minha irmã em Atibaia. Uhum. Não sei se você conhece Atibaia. Conheço, é. Lógico. Aí vieram viver pra cá, pra essa região de... Aqui do Mato Grosso, do Sul, eles viveram uma temporada ali, plantando amendoim. Amendoim? É. Ah. Meu pai era arrendatário, arrendava terra. Aí passou uma temporada. Você trabalhou com o pai nessa época? Não, essa época era molecote, né? Criança. É. Meus irmãos trabalhou. Aí... Você é o mais novo, não? Sou, caçula. Caçula. Tem isso. Cara de caçula. Vamos pegar a ferramenta aqui? Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Pegar a aí a gente vai conversando no meio da... De boa. Vamos preparar aqui as coisas. Então, o Florentino, você já tinha chamado eu uma vez, né? É, e eu, depois que eu fui ver, que eu fui anotar seu contato, já tinha lá. Isso. E aí eu não sabia que era é a mesma que pessoa. Lá na minha casa, o meu estilo em casa é de roça. Sim. O meu... Assim, eu peguei, fui na casa de um compadre meu ali em Santo Antônio do Pinhal. E lá a gente fomos lá, fazer passeio. A gente não era compadre, agora a gente some. E deu certo que eu vi um fogão a lenha dele lá. Chegava lá de manhã, aquela mesona de madeira de árvore, e já chegava de manhã aquele café, aquela coisa, aquela fartura, né? Aí eu falei, vou fazer um fogão desse em casa. Ah, você nunca tinha feito? Não, assim, eu já tinha feito, assim, ajudava lá na roça, lá em Atibaia, que eu trabalhei lá, né? Ajudava o pessoal, aí eu fui pegando jeito. Aí eu fiz um pra mim, fiz outro pro outro amigo, azulejar um fogão que tava, tá feio, vamos azulejar. A gente azulejava. Aí eu falei, não, eu vou fazer um fogão pra mim aqui. Às vezes os vizinhos ficam meio nervosos lá de fumaça, né? É. Mas aí assim, depende da lenha, sabia, né? Sim. É, eu pego uma lenha. Queima bem, não dá fumaça. Tem um amigo meu que é da madeireira aqui no bosque, né? Aí eu passei um dia lá, ei, e essas ripas, essas pontas de madeira aí, o que você faz com ela? Vende pra pizzaria. Às vezes fala, rapaz, isso aí tem hora que me atrapalha. Ah. Aí eu tenho uma carretinha, eu lotei a carreta e levei de lenha pra casa. Só madeira boa. Nossa, ali, ó.
Você coloca um pouquinho de fogo ali, ele já pega fogo, não faz fumaça. E rende mais. Só o vapor. A caloria rende mais, e né? Isso. E o cheiro não é desagradável, porque a lenha do mato, ela, o cheiro é mais forte, fumaça pra caramba. E aí vem com formiga, vem com inseto e já era. Tá bom. A casa vira um negócio, né? Vamos lá que eu vamos vou lá, perguntando. Vamos lá, porque se eu começo a perguntar, não, isso, não para. Vamos conversando. Do jeito que eu sou. Não, é bom. E eu queria que você fosse em casa uma hora lá pra nós bater um papo, né? Vamos lá. É, ué. Mas o papo pode ser aqui hoje também. Também, Não, mas uma vez eu mandei, sei lá, porque a gente gosta de fazer uns negócios. Tá, então, mas é que eu recebo muito convite, rapaz. Não, você não para, hein? Eu não paro. Você vê como que eu sou. Abelha, né? É, abelha boa. Onde tem flor, vai. Vai. Legal. Vamos lá. Ô, Florentino. Pode falar. Eu tava pensando o seguinte. Pode falar. Aqui que você falou. Aqui. Pode falar. A gente mudou de ideia, eu e o Chico. Nós mudamos no meio, fizemos um buraco. Ah, não, ótimo. É que você lembra que nós falamos, você vai querer com um buraco embaixo para guardar lenha? Uhum. Que lá de vez em quando é bom ter uma lenha guardada. Eu acho que é. Aí ia fechar ele todinho, né? É que o Banco Financeiro falou para mim assim, ó, vamos fazer assim que é melhor. Pô, beleza. Então a gente estudou pelo banco. E tem que respeitar o banco. um banco que você não pode fazer propaganda não, tá, gente? Mas não tem nome. Aí o Banco Financeiro, eu achei até melhor. Não, maravilha. É isso mesmo. A laje muito bem batida? Não, ótimo. É desse jeito mesmo. Agora, fizemos um negócio com o Florentino. Só que eu pensei uma coisa, eu achei que ficou muito alto, porque ainda vai subir isso aqui, né? Não, a chapa vai parar aqui. Aqui não. Aqui é só o tijolo, ó. De acabamento. É. A chapa vai vir aqui, mais ou menos. Então, agora você vê, a Alexandrina não é muito alta, né? Eu gosto mais baixo o fogão, né? Porque aí você não tem que fazer. Ou não tem que ficar com o braço levantado, né? É. Mas já foi, né? Aqui ficou com quanto? Que lembra? 80, ele falou. Ele morreu com 80. É. Você lembra que não? Ele falou um pouco mais, mas não faz mal. Já foi, né? Era 70 e alguma coisa, mas agora aqui, tem que seguir o que tá. Eu acho. Você lembra que eu falei aquela base daquele? Olha pra tirar uma ideia pra Alexandrina? Não deu 80, 75. Não, mas não faz mal. Aqui. Não, mas não faz mal. Né? Eu acho que fica na altura boa, assim. É. Uhum. O que nós precisamos providenciar aqui é o tijolinho, né? Tijolinho. É, o tijolinho, o normal. O refratário? É, o refratário tá aqui, né? Por 1,12. Isso, tá bom. Então, você falou que vai tirar ou vai deixar? Vai deixar. Vai deixar. Vai deixar. Ah, não, beleza. É. Tranquilo. Só que não vou fazer primeiro. Vou fazer as quebradeiras aqui pra poder abrir o rom. Primeiro. Aí, enquanto isso, você puder trazer o tijolo. Tijolinho. Tijolo comum. Deixar no jeito aqui. Tá legal. O Florentino. Pode falar. Ordem prática. Nós estamos fazendo um filme aqui. Legal. Que vai sair aquele filme rapidinho depois, né? Pra mostrar a construção. Isso. Então, se você for abrir a geladeira, você toma cuidado pra não derrubar a cama. Não precisa não. Não, é às vezes. É, eu entendi. Se você saber que não fica mais fácil. Não, pra mim não. É pior. Mas tá bom, né? Pra mim é pior. Ela não esclareia mais, né? É pior. Não, porque essa lâmpada, ela interfere na filmagem. Entendeu? É. Você faz um favor pra mim, tem uma mala lá atrás do carro. Ah, tá. Pra pegar uma furadeira que eu trouxe pra nós abrir o vão aqui. Mas a última pergunta, Florentino, é o seguinte. Existe uma relação entre o tamanho da boca do fogão e a saída da chaminé? Tem. Eu não sei se você tem esse número na cabeça. Você tem? Na verdade... É, às vezes o pessoal faz fogão a lenha aí, inclusive fui na casa de um amigo, ele falou, rapaz, eu ponho fogo aqui, a fumaça só volta. Falei, ó, se aqui tem 20 por 20, a média é 20 por 20 lá também. Aí eu falei pro menino, como que não é um fogão que não vai ter assim, você usa, mas não é um uso contínuo. E o que acontece muito com o fogão pessoal é que eu faço às vezes umas limpezas, o fogão cria uma cera dentro. Eu falo cera para ter. Se ele falar. Eu vou falar picumã, então, né? Então, mas se ele falar essa linguagem aí, o pessoal. Não, mas aqui o então, canal pronto. Todo mundo sabe, picumã. Então, picumã. Aí ele cria, sabe como que a gente faz a limpeza? Tem gente que sofre. Eu marro uma linha de pedreiro com um pano velho e desço, né, dentro da chaminé, passa umas duas, três vezes, você vê que beleza que fica. Eu fazia isso direto também. Então, tem que ter. É, tem que ter, né? É, porque ela cria ali, ó, e ela vai atrapalhando. Isso. Então aí é o segredo. A mesma medida, isso. Você tá falando. Por exemplo, a chapa tá dando essa medida aqui, 20 por 20, vamos supor. Vamos supor que a Arthur é não pode ser menor que 20 por 20. Porque senão você não consegue pôr lenha, né? Você vai ter que usar uma lenha mais fina. Por isso que a gente, de vez em quando vai rachar lenha,
A gente não corta a madeira? Sim. Você não põe grossona? Não põe grossa, é. É, você tem que dividir ela, né? E o tá, segredo também exemplo... é a regulagem da... Ah, sim, você vai fazer ali, é, regulagem. Aí faz a regulagem da... Você vai cortar a parede. É, porque a gente vai abrir o vão aqui, que é onde é a altura do fogão. Então, a... você não viu... Não é essa não, por favor. Ah. É a que tem um saco lá atrás. Ah, um saco. Tá dentro do carro? Tá. Ah, tá. É, faz favor. Então, porque ele comprou uma manilha de 4 polegadas. Isso. Eu já vi gente comprar manilha menor... É. E aí fica meio entupido. É. E assim, eu não sei se pode ser uma manilha muito mais grossa, porque... Mas sempre... quanto mais, melhor. É. Não faz mal. Mas oi, aqui, continua. Bom dia. Bom dia, Alessandro. Ai, tudo bem? Delícia, hein? Não, mas ele não trabalhou ainda. Ah, é? Não pode, depois. Agora é hora. Não, tá diz que... Ó, não, vou explicar um caos da roça, que é assim, eu sou da roça, hein? Eu gosto de coisas da roça, tô comigo. Você sabia que era filho de baiano com cearense? É. Disse assim, foi um senhor na... Assim, um caos que o povo contava, né? Disse que foi um rapaz trabalhar num cafezal. Sei. Aí foi trabalhar. Aí quando chegou de manhã, deu lá pras 10 horas, o chefe falou, chegou aí, você não fez nada, não carpiu a roça, nada. É, companheiro, saco vazio não para em pé. Então... Beleza. Aí o rapaz alimentou ele, né? Uhum. Deu comida e tudo. Aí depois... Olha, tá beleza, beleza. Então, deu duas enxadadas lá e depois, mais tarde, o homem chegou. Ué, rapaz, você não fez nada? É, saco cheio não dobra. Então, no final de tudo, ele não fez nada. Né? Eu não vou pegar a cadeira aqui. Eu também trouxe um... Faz favor, você vai ser o meu... Ajudante. Tem uma sacolinha lá, eu trouxe um biscoito de porvilho que eu fiz ontem. Você fez? É, eu faço. Nossa, é. Seu dinheiro também. Escuta, peraí, você é casado ou não? Sou. É. Ah, tá, senão já ia fazer propaganda aqui. Vai, a mulher dele puxa a tua areia. Não, é gente, tudo gente nossa. O biscoito de porvilho é... Ah, a gente faz um fazer biscoito de polvilho e eu não sei. Faz não, mas tem um segredo, né? É. O negócio, ele é, às vezes eu dou umas erradas lá também, tem hora. É. Ele tem segredo. Mas também não é por causa do polvilho, às vezes? Não. Não. Não, o segredo é o fazedor. É o preparo. É o cozinheiro mesmo. É, eu preparo. Não é de qualquer jeito o negócio, não. Então tá bom, vou deixar o homem trabalhar. Não, vamos. Deixa eu tirar aqui. Daquele jeito. Eu não sei se esse saco. Bom, esse saco tá meio vazio, meio cheio, né? É, esse aí tá meio vazio. Dá pra trabalhar então, né? Não pode ser nem cheio nem vazio. É, exatamente. Aí. Eu vou ficar acompanhando só filmando. Tá, de boa. Pode pegar. Pode passar. Achou? Alexandrino, isso aí. A casa é sua, Alexandrino. Não, fica à vontade. Vê se vocês vão gostar. Não é minha, não, é nossa. A casa é nossa. Casa é nossa. Abrir aqui, ó, gente. O que, que é isso? Esse é o biscoito de porvilho. É biscoito? Ó. Nossa, mas que diferente. Esse aqui eu faço... Parece pão de queijo? Isso. É. Eu ponho uns farelinhos de queijo, só pra dizer que posso tem ver? Queijo. Pode abrir, pode... Vamos ver comer. Vamos não, comer. Eu quero ver. Quer comer. Pode abrir. Primeiro você vai cheirar, né? Não, eu não. O Chico que tem mania de cheirar as coisas, eu não. Experimenta aí, Alexandre. Olha, parece aquele coisinha que... Que eles fazem. Aquele... Até a hora que ele fica mais mole, uhum. Mas esse aí ficou num ponto. Ele não é crocante, então. Ele é bom tomar com café, que você vai molhando ele. É, mas ele é gostoso, ó. É gostoso? Às vezes ele cria um ar dentro. Quero. Pega aí. Minha mão tá limpa. Ela sempre fala isso. Então, mas ele faz bonitinho, pequenininho. Mas sabe por que tem gente que faz ele espremido? Naquele... Ah, é. Eu já não gosto de fazer, que eu faço uma bagunça, aí eu faço ele na colher. Na colher, né? Eu vou pegando com as duas colheres. Ficou bom, não? Não. Agora, o Florentino precisa ter dente, né? Não, é. Aí, não, mas aí... Esse aí tá frio, não, mas esse aí é porque ele esfriou e colocou na hora, né? Eu fiz ontem. E se esquentar ele de novo, ele fica mais... Isso, no... É? Não, no micro-ondas. Você lembra que quando não existia micro-ondas, o pessoal fazia lanche na panela de pressão? Lanche na panela de pressão? Ué. Oxi. É, ué. Eu preciso entrevistar esse homem, viu? O Chico, ele tem pintinho de dente. Mas, a minha tia, a minha tia da Bahia, ela faz aqueles biscoitos chimango, que é ruim, coisa boa. Eu falo, quando eu chego lá, eu falei, chegou na Bahia. Como que é chimango? Chimango. É feito com ovo e porvilho, tudo, é uns procedimentos. Nossa, muito bom, viu? O sotaque dele é tudo misturado, caipira com nordestino. É. Não, olha, às vezes a minha esposa fala, eita, ai, que né? O que aconteceu? É muita energia. Não, o que deve ter escapado? Quebrou ali. Isso é o... Isso aí não tem voltagem, não, né? O acontecimento.
É, peraí, deixa eu mexer medo. Aqui. Ô, não, olha, pera, sabe o que que acontece? Sai, sai, pra você não levar choque, Tulipa. A gente puxa pra lá o cabo e puxa pra cá. Vai puxando. Eu já vou onde que tá o problema, sabe? Mas, ô, Florentino. Pode falar. É o seguinte. Pode falar. Tem um... Eu trouxe um só. É, tubo manilha. Daquele de cerâmica. Manilha? Manilha de cerâmica. Ah. E é o seguinte. Eu acho que vai precisar duas. Você acha? Se ah, pra... Se você cortar lá pra varar, pra varar o telhado. De fora, claro, né? Entendi. Rapaz, é bem nessas horas que acontece esse detalhe. É porque tá filmando. Ela quer aparecer, a Maquita quer aparecer. Pois é. Ah, tava ligada ali? Aquela bolsa você guardou lá, né? Hã? A bolsa. Guardei. Mas o que, que você quer? Fazer, a fita isolante. A fita isolante? É. Rapaz, vamos fazer o seu. Fazer tudo do zero. Não, é que ela isso faz parte, sabe? De estragar mesmo. Eu isolo de novo. É que você usa muito, né? Ah, não, isso aqui é dia a dia, tá? Você trabalha de pedreiro, é isso? É, trabalho. Ah. Eu trabalho de pedreiro, eu faço tudo um pouco, sabe? O que mais você faz? Não, fala assim, solda, é... Calha. Aqui, ó. Calha. Eu não sabia que ele faz tudo um pouco. Calha. Faz mudança também. Mudança? É, tem uma carretinha, você tem uma... mudança. Ah, cara. Você faz na carretinha. É. Uhum. Não, assim, coisa pequena, né? Aí, Alexandre e Valdomiro, que vocês precisam mudar... Pô, né? Eu não, Deus é melhor Deus não falar mudança. Não, mais não, eu não quero mudar, não. Não, eu tô escalejado de mudança. Não, eu não. Daqui só eu posso ajudar, mas fazer a minha eu não quero. Quando eu for dessa pra mim, eu. Tá bom. É mesmo, hein? Aí, eu ali quero não... demorar dessa melhor aí. Ali não precisa carregar guarda-roupa nem nada. É mesmo, hein? A gente às vezes... Ei, só juntar os pezinhos e ir. Embora. Juntar os pezinhos. Não tem gaveta no caixão, né, Lê? Não tem gaveta no caixão? Não tem nada. Ah. Então, aí... tem as coisas boas que a gente faz aqui, né? É isso aí. As coisas boas que a gente faz. Não, mas essa também fica, né? A gente leva? Agora não sei. Não, mas na lembrança, né? Ah, na lembrança do povo, né? É. Não, fica as coisas pro povo. Lembrar da real, se fizer ruim também fica. Fica também. Quer dizer, falando? Então, ô Florentino, então eu vou precisar de comprar mais uma. Você acha melhor, né? Acho. Não, não tem problema. Tá? Pode ser. Aí o... Não, já faz o esquema, mas primeiro nós já põe essa e depois só retar outra por cima. Não, eu sei, mas eu tenho que ir lá comprar, né? É. Que já tá pra deixar na agulha. Aproveitar já, né? Que você tá aí já... Pra... É perto? É, lá no... Quando você vem ali... Buquirinha. Tem dinheiro aí pra comprar uma, né? É, rapidinho. Aqui. Deixa tem. Eu ver se não é... Às vezes é aquela extensão, é essa aqui. Ali tem um pote. Deixa essa extensão. Tem um pote ali. Quebra ali o porquinho. Tem um pote de moeda. Quebra o porquinho. Quebra a barriga do porquinho. Dinheiro não é problema, é só no som. Olha a barriga aqui do porquinho. Aqui tá funcionando? Tá. Tá. Aí é pra tá funcionando. Ixi, então não deu contato, né? Ah, mas não tá desligado aí, não tá? Peraí. Não vou ligar essa pra ver se é a marca. Pra ver se é. É essa daqui. Não deu certo. Peraí que não. Daqui a pouco vamos destrinchar o fio tudinho. Tá de rebimbelo esse negócio aí, viu? Sua faca aí, por favor. A faca? Olha a faca. Às vezes a gente... Coloquei a faca. Aqui. Faca aqui. O canivete. Tem faca aqui. Aqui, ó. Ó. Eu tenho que ajeitar um desse pra mim aqui. A gente... Quando morava na roça, andava de cavalo. O cavalo enrosca na alguma coisa e o... Enrosca um... Agora se quiser um facão também, tem dois ali. É, a crina, o rabo. Faz barulho. Não, não. Enroscava alguma... Tipo, arreia alguma coisa e não dá hora, não dá tempo de você... Passar o canivete rapidinho e já resolvia o problema. Não é mesmo? Você morou na roça da que idade? Rapaz, ó, eu morei com meus avós aqui em São José, dos recém-nascidos, 3, 4 anos, até os 12 anos. Aí meus avós foi-se embora, foram, né, morreu o outro. E, assim, o fim da vida, pessoal. Aí eu... Fui embora morar com meu pai em Atibaia, trabalhar com plantação. Com morango, goiaba, essas plantações. Fruta, pra... né? É. Ali o legumes é bom. Também, legumes também, é. Abóbora, é. Então aí eu fui embora pra lá. Aí eu fiquei até os 21. Mas então roça. Você tem uma boa experiência. Tem. Ah não, assim, alguma coisa, logicamente a gente sempre tá aprendendo, né? Mas tudo que deu certo da gente aprender lá, eu aprendi. Eu gosto assim, desse clima aqui, ó, na roça. Eu tenho até uma chácara ali no Recanto do Tamoi. Tô começando a construir lá também agora. Vai construir de bloco ou vai construir de tijolo? De tijolo. É, com laje e tudo, porque é assim. Não, mas o estilo lá de fogão a lenha, tudo, né? Mas eu você vai construir tijolo maciço, tijolo furado? Essa aqui.
Esse... Tijolo baiano. Aqui chama baiano, né? É. Lá na, eu acho que lá na Bahia chama bloco, eu acho isso. É, cada um tem um linguagem. Chama bloco, né? O tijolo baiano é aquele pequenininho que a gente chama lá. É, é o contrário, é. É o contrário. É, o povo da Bahia que nós tem... Relação. É, que o... Familiar. O pessoal da minha mãe é lá de Vitória da Conquista. Eu já morei lá. Ah, já morou? Eu morei um tempo lá. Então minha mãe é de uma cidadezinha que chama Igaporã. Igaporã, olha lá, pessoal de Igaporã. É, pessoal, tamo aí. Eles adoram. Agora, Chico, eu vou falar uma coisa pra você. Que da. Ele foi da parte do meu pai. Da parte do meu pai. Ceará. Meu pai veio pra cá. E, lá com uns 21, 22 anos, ele casou pra cá. Essa mesmo. Belezura. Essa aí nós vamos instalar ela aqui, entendeu? É, vai ser assim, né? Isto! A outra vem? Isto! Mas é por dentro ou por fora? Não, por fora. É, ela vai entrar por lá, de lá pra cá, nós vamos fazer a parede aqui e fazer a montagem. Ela vai entrar de lá pra cá. É. Essa boca aqui vai ficar... Fica lá pra fora. Vou jogar, jogar fumaça. Mas isso aqui já não... O que você ia contar do seu pai de Ceará? É, aí ele veio embora pra cá, aí teve os filhos, tudo. A história é grande, hein? Eu sei. Por isso que a gente começando cedo. Aqui. Porque senão não vai caber no vídeo. Aí... Teve os filhos aqui, né? Casou, teve os filhos e tudo, e eu faço parte dele. E não tem notícia de ninguém. É. E não é por falta, assim, às vezes... Mas você não sabe nome? Não, assim, o meu pai é de Quixedá, né? É lá no Ceará. O... Até era pra trazer um documento, mas... Então, mas aí você podia anunciar aqui, né, Deus? É. Aí meu pai lá do Ceará, Quixedá, Iguatu, aquela região lá... E eu devo ter primo, porque tio acho que já se foi, que meu pai era dos mais novos. E desse tempo de, assim, com minha irmã tinha o quê? Os primeiros filhos ainda tinha contato. Depois não teve mais. Veio vindo pra cá, pra Atibaia, pra essa região pra cá. E a gente também foi crescendo, não tem um pouco. Assim, não é interesse. A gente vive no trabalho dia a dia. Aí vai preparar um dinheiro para ir, aí esparrama o dinheiro. É. Sempre é assim, né? Então, aí é dessa região de lá, do Ceará. Que a minha avó chama Francisca de Jesus e o meu avô chama José Lustosa, que inclusive tem um irmão meu que chama José Lustosa. Mas eles vieram para São Paulo? Não, eles nunca vieram para cá. Bom, então o nome já sabe, né? De repente alguém conhece. Então, lá de Quixedá, Ceará. Mais ou menos a época que eles saíram, não? Rapaz, meu pai, eu acredito 1900 que... e quanto? 40 e alguma, sei lá, acho que... Porque era... Ah, porque você é dos mais novos, é. Porque, por exemplo, minha irmã tá com... Minha irmã acho que tá com 62, 63 anos, mais ou menos. Ela é de 1900 e o quê? 59. Pois é. Meu pai ainda veio para trás, ó. Vamos lá, 1940 e alguma coisa? É. Vamos supor, que eu não tenho ideia, né? Então, é nessa época mais ou menos. Legal. Aí, assim, tem uma sobrinha da minha esposa, ela andou pesquisando um pessoal pela internet, um rapaz, mas acho que a pessoa fica com medo de dar algum recado, né? Deixa eu ver se funciona agora. Possível. Ah, agora sim. Eletricista também. Você sabia que o seu carro, o meu, a gente, qualquer barulho, a gente sabe? É. Você já tem ideia de como que funciona? Eu sei mesmo, eu já levo no... Fez barulho diferente, vai no mecânico. Não, vai. Não, mas eu falo antes de você levar no mecânico, você já vai com uma ideia que como que é, tá mas acontecendo. É, mas eu não manjo das coisas, né? Não, alguma coisinha, né? É engraçado, já levo primeiro com o barulho meu. O barulho? Com a barulheira, né, do seu, né? Bom, então vamos abrir aqui, tá? Deixa eu fazer uma medição aqui. Então... Aqui, vamos trabalhar ninguém passar. É. Só alegria. Oh. Então a gente gosta de fazer essas coisas aqui, rapaz. Falou de coisa de roça? Eu tô aqui. A gente vai querer ir pra praia e falar, não tô com vontade não. Vou pôr embaixo. Eu gosto de ir pra praia no frio. Ô Florentino, fora pode falar. Você pode recuar um pouco o seu carro um pouquinho pra cá? Toma chá. Eu não posso. Não. Você não liga? Não. Você não mexe com a do outro? Ah, eu não gosto de mexer com o carro. A não ser que no último. No último. Ah, é?
Ok, o Florentino, nós não demos conta que esse fogão ficou muito alto. Isso. Então nós vamos fazer uma coisa que, não sei se pode chamar de gambiarra, mas nós vamos fazer não, não é. É não solução. É uma solução. É uma solução. Então, porque a pedra, ela ficou muito alta aqui. Você vai montar aqui o sistema do fogão, vai dar muito alto vai e a pessoa vai fazer a comida. Para fazer a comida fica muito alto, difícil, né? Então, em casa o meu já ficou alto, mas a gente não é muito pequeno. Não desfazer da pessoa. Mas nós vamos baixar isso aqui. Olha, vai altura, baixar entendeu? Isso aqui. Nós vamos fazer uma mágica. Isso. Que isso aqui... Vai ficar legal. Não sei se muitos pedreiros já fizeram isso é, aí. Não, é, não. Nós vamos baixar essa laje. Nós nem conversamos com a Alexandrina e Valdomiro. É. Não, não. Ele quer chegar aqui já tá pronto. Já tá. Vamos lá, ó. Vambora. Tem que ser rápido. Se você chegar aí, vai ficar ruim. Mas não dá tempo de eles acharem. Não, é. Aí é nome meu pra achar ruim. Aqui, ó. Cara, você é doidão. Ó. Você não bota nenhum calço aí pra não... Olha lá, cara, ele já não tudo. Aqui é assim. Aqui ela é assim. Ela já vai desmontar. É, mas você vai ter que tirar... Ó, você viu a grossura? É, ela tá segura aí. É, não, mas aqui ela já solta aqui também. Mas não precisa botar um pau aí no meio pra você essa ver? Tábua tá aqui, ó. Tem uma tábua aqui. É. Não, ela é uma tampa, né? É uma tampa, mas então, mas na hora que você tirar ela os apoios... Ela já vai descolar. Será que ela vai cair ela e apoiar? Baixa. É, ela apoia aqui, ó. Mas, cara, eu botaria um negócio aqui antes de tirar ali, né, cara? Porque daí já dá um calço aí. Não, vai parar. Ai, você que quer medo. Que pare na massa? Oi? Para na massa aqui? Aí eu, no mais baixo. No mais melhor. Baixo que der, eu acho que é melhor. Quanto mais baixo, melhor aí. É. Eu acho que vai ficar uma boa altura aí. É, aí vai ficar aquela parte que a gente usa sentar. Gente do céu. Eles vão ver isso aí no vídeo depois. Não. E vai ficar legal. A Alexandrina vai agradecer nós isso aí. Ó. Vai, é. Ela chega aí assustada depois. Teve que quebrar. Mas é, na hora de você descer ela, né? Como é que você vai fazer, cara? Você vai precisar de ajuda aí, não vai? Ela desce por igual, sabia? Eu vou colar aqui também, ó. Desce por igual. Desce, vai ver. Bom, eu não sou pedreiro, né? Você tem mais experiência que eu. Você ficar pensando. É. Não adianta. Não adianta, não. Mas que você... nem eu falei pra você da construção de uma casa. Você tem que fazer ela no começo. Fazer ela. Mas deixa eu colocar um tijolinho aqui. É, pode pôr. Tá não é perdido, não. É, né? Deixa eu botar pra, isso. Pra não abalar demais. Né? Não, aqui, ó. Dois. Dois dá? Acho que... Nossa, tá no planejamento. Aí, ó. Beleza. Vou com uma bala. Então é o que eu falo, às vezes você vai pegar uma casa pra fazer. É o seu celular, isso aí? Não é. Ah, deve ser o do Valdomiro. Cara, esse aí eu nunca teria coragem de fazer, não. Essa tábua tá agarrada, então vou deixar ela aí. Ah, sabe por que ela tá agarrada também? Por causa do tijolo que eu coloquei, viu? É mesmo. Não, mas pode deixar. Vai mal, não. Deixa eu ir limpando aqui, quer ver? Quantos anos você tem? Ô? Eu tô com 47. 47. É. Eu tô de 76. 1970 de janeiro. Fiz agora. Na 7 de janeiro? Que dia? Dia 26. 26? É. 26 de janeiro. Mãe, então você já é signo de aquário. Sou. O cantor lá, igual o cantor Amado Batista. Amado Batista? É, ele é de aquário. Lá na roça a gente curtia muito a música dele. Até hoje, né? Até hoje. É, até hoje. Oi! Se achegue. Se achegue? Você vai tomar, vai tomar um susto. Ave Maria. Alexandrina. Hã? Aqui tem que abaixar, tá? Nós resolvemos abaixar, Alexandrina, que porque tava muito fica alto. Fica alto pra achar miné e você vai cozinhar, vai ficar tudo alto. Ah, é? É. Não tá errado. Aí como que vai baixar? Não, abaixa tudo. Ele tá fazendo aí, ele vai estar tirando uma fiada de tijolo. Ah. Vai ficar bom também. Não, vai ficar... Aí que vai ficar bom, né? É. Aí vai aproveitar essa pedra aqui? Pera, vai descer. Tá, vai descer ela. Ah, tá. Porque senão você ia cozinhar assim, Alexandrina, com o braço lá em cima. Sério? Eu achei alto. Você achou alto e achou certo. Tá vendo? A Alexandrina nunca erra. Não, mas eu falei pra ele medir com o que você tem lá. Entendeu? Eu falei, ó, você não perdeu a ideia, a noção? Meça com o que já existe, né? E ainda eu falei pra ele assim,
Não, não esqueça da altura do outro. Não esqueça da altura do outro. Lembra da altura do outro. É, mas ele baseou diferente. É porque a altura do outro é, é a altura padrão que, que é uma altura boa. O fogão tem, existe um padrão de altura. Se for muito alto, vai ficando tudo alto. Aí vai ter que soltar lá também no canto. Vai. Aí nós resolvemos aqui soltar, Alexandrina. Ah. Ó. Puxa a orelha do cachoeira. Porque eu falei pra ele. Ah, você falou? Faça mais baixo, ele não fez. Ah, é? Cachoeira, vou puxar a sua orelha. Semana que vem ele vem aqui, né? Ele vem sexta. Então, Alexandrina vai virar dona assim, ah? E cachoeira vai virar Alexandrina. Vai puxar a orelha. Vou puxar a sua orelha, cachoeira. Eu achei que ia ficar alto. E sim, você achou certo. É, eu achei. Eu achei que era essa altura aqui, ó. Não, mas mas ainda vai ficar um pouquinho mais alto, que ainda vai botar o fogão ali em cima. Vai ficar da altura certa, Alexandre. Ah, tá. Fica tranquilo, vai ficar. Não, porque ainda eu falei pro Valdomiro, olha, tira a medida do outro, você não vai se perder. Mas do outro é essa altura aqui. Essa altura daqui, né? É. O outro é essa altura. É, porque eu falei pra ele assim, se eu quiser sentar aí, não vai dar. O legal é isso aí, é sentar, não, é sentar, curtir no... o fogão. Você sabe que a avó das meninas lá na Bahia? Oi, bom dia, bom dia. Olha quem tá bom aqui. Bom dia, Alice. Vem ver a bagunça? É. Diga oi e o sorriso. Não, vem aqui. Não, oi, ela, bonita. Ela quer ver tudo. Que beleza. É a Tuli Valente. Você fala a avó das meninas? A avó das meninas tinha aquele fogãozão grande, né? No meio da cozinha? No meio da cozinha. Eu acho bonito. É, aí que quando era no dia do frio, quando fazia frio lá... Frio aonde? Na Bahia? Na Bahia, tinha tem um frio, né? É, tem uma época que é frio. É. Mas não é aquele frio igual faz aqui em São Paulo, que tem que vestir roupa de lã. Não, lá não precisava vestir roupa de lã. Daí ela subia assim pra cima do fogão e colocava os netos tudo lá em cima ao redor dela. Oh, gostoso. Aí sabe o que, é que ela fazia? Ela assava carne e ficava pisando na brasa, a dona Bezinha. Meu Deus. O quê? Pisando na brasa? Pisando na brasa não, na pedra. Ela tirava aquela... Eu ficava com medo dela, dizia assim, ô dona Bezinha, e os seus pés não vai pisar? Não, ela calçava um chinelo assim que ela... Nem tava aí na quentura do forno. Ah, tá. É, mas daí ela assava aquela carne e pisava com uma pedra para fazer aquele mingau cru, aquele mingau de farinha. E com aquele pozinho da carne que ela pisava, ela dava para as meninas comer. É que você falou pisava, eu pensei que ela é o pé dela não. Que pisava. Não, mas ela é que pisar é pilar, né? Assim. É. Esqueci. Eu tô falando linguagem de São Paulo. Então, daí ela, aquele, ela ia coisa naquela carne, pisar com a pedra, e aquele pauzinho ela ia colocar naquele mingau de água pra dar pras crianças. Oh, gostoso. Era gostoso. Ô, Chico, e é gostoso. O povo lá na roça, ele tinha um negócio da tradição na festa junina de andar em cima da brasa. Isso, eu pensei que era isso. É. Lembra disso? É, eu lembro. Pô, pelo amor de Deus, que anda, e andava, ô Chico. Eu sei, só quem tem fé não queima, né? É esse que é o problema. Muita fé, batizada criança naquela brasa. Como batiza. É? Ah, batiza. Ah, então é aquele negócio de virar compadre, é, né? É, que vira compadre. É um de fogueira. É. A Ivana era batizada assim. Na fogueira. Na fogueira, é. A Ivana foi batizada na fogueira. Meu Deus. É. Então, mas se Deus quiser, eu quero fazer a festa junina aqui esse ano. Vamos fazer, senhora. Vamos fazer. A batizar a Alice? Pode ser. Ou a Alice ou o Murilo. O Murilo, né? Que é que não é batizado. O Benjamin. Não, o Benjamin é batizado. Não, na fogueira. Na fogueira, oh, é. Esse negócio de pandemia, né? É. Eu convidei um primo meu, ele mora lá em Barueri, São Paulo. É primo da minha mãe. Eu considero tudo primo. Nós fizemos uma festa junina, sanfona, triângulo e zabumba. Ah, mas você toca alguma coisa, não? Não, eu não. Comprei um violão, não sei nem pra onde vai. Nossa, mas não sei, não. Você tem um violão? Tenho. Eu comprei um palame também que ela queria aprender a tocar. É. E ela não aprendeu nada.
Traz o violão aí, ué. Traz o som. Alguém que sabe, né? Alguém que sabe. Mas tem que ter tom, né? Certo. É. Não, mas ela porque ela não tinha tempo, coitadinha. Ela não teve tempo de aprender. Porque ela trabalhava, ela estudava e ela não teve tempo mesmo de aprender. Meu Deus. É, ela trabalhava muito, a Lani. Sabe assim? Trabalha ainda, né? Ainda trabalha, é. É ela, igual a mãe. É igual, igualzinho. Não, mas ela, o sonho dela é desde criança, que ela falava assim que ela não queria trabalhar na roça, ela queria, com 3 anos ela falava assim, eu não quero trabalhar na roça, eu quero estudar para eu ter muito dinheiro. E graças a Deus ela estudou mesmo. E engraçado que hoje tem muitos querendo ir para roça, né? É, e hoje querem estudaram e quer ir para roça. E quer ir para roça, mas ela não, ela queria trabalhar na cidade. E ela trabalhou muito. A Lani é da... Aquela ali é magrinha, mas gosta de trabalhar. Ué, eu também sou magrinha. É, e gosta de trabalhar. É. Ah, mas ele vai ficar pronto hoje? Vai. Se Deus quiser. Vai, dá tempo. Isso aqui é só um detalhe que a gente precisa resolver. Isso aí não tem medo de trabalho, não. Não, opa. Meia-noite é dia, já viu falar assim? Quando tem lua cheia, é.